Amigos e amigas, telespectadores da Nova TV, está começando mais um plantão, desta vez no município de Teresópolis. Vem chegando. Informações do nosso Rodrigo Risso, em parceria com o grande repórter Cacau Rezende. Vai trazer informações a respeito de um homem que sofreu uma queda no calçadão em Teresópolis. Vamos então acompanhar essa reportagem. Ok, olha só, Avenida Alberto Torres. Avenida Alberto Torres, os bombeiros estão chegando aqui nesse momento para fazer o resgate, para iniciar aqui o resgate a uma pessoa que acabou sofrendo uma queda e está com ferimento grave na cabeça. Os bombeiros militares agora retornaram ali. Vão parar e fazer o atendimento a esse senhor. Aparentemente ele está consciente. Mas tudo isso vai ser apurado agora pela equipe médica do 16º Grupamento de Bombeiros Militares de Teresópolis. A vítima está consciente com um ferimento com um ferimento na cabeça, tá? Está sangrando. Aquele boneco ali estava com ele. Aparentemente, tá? Não vou confirmar isso, mas parece ser uma pessoa que vive nas ruas, né? Aparentemente, né? A gente não pode afirmar isso, mas a pessoa está consciente, vai ser atendida pelos bombeiros militares. As pessoas estavam passando aqui, né? E fizeram o correto em parar e dar assistência a esse senhor e acionar os bombeiros militares. Bairro do Alto, Avenida Alberto Torres, em frente à Unifeso, os bombeiros militares estão realizando mais um resgate. Vítima de queda, né, da própria altura, está sendo atendida agora. Passar por aqui. Chove muito em nossa região, né? Uma chuva fina, temperatura caiu muito. A Avenida Alberto Torres, ele caiu, sofreu uma queda. E está sendo atendido agora pela equipe de resgate dos bombeiros militares de Teresópolis. Agora sim, depois do trabalho dos bombeiros militares, né, imobilizar a vítima, ela vai ser removida para o pronto-socorro do Hospital das Clínicas de Teresópolis. Muito obrigado pela audiência de todos e em breve estaremos de volta. Lembramos ao telespectador que o nosso telefone é o 2522-9058, o nosso WhatsApp é o 999-090701. Nosso portal está aí. Basta você acessar.